Jorge e Matheus, Zé Neto e Cristiano. Chamei Eduardo Costa e Marília Mendonça. O churrasco aqui está rolando. Pega a viola, vamos começar. Marília canta logo, amante não tem lá. Jorge e Matheus, o tijolão, acaba logo com esse celular. Zé Neto e Cristiano foi, mas não é mais notificação preferida. Eduardo Costa finaliza, olha ela aí, acabando com a minha vida. Tem muita sofrência no coração só.